Jornal de Mato Grosso. Oferecimento. SIC Construção Construindo Ideias. Sim, a sua escolha em TV por assinatura. E Casa Domingos, há mais de 40 anos, uma casa de amigos. Quem vai comprar roupas já sabe. Se não passar no provador para experimentar, pode estar levando uma peça que não vai servir. É que os tamanhos no Brasil não têm uma padronização, pelo menos até 2013, quando a normatização da ABNT passa a ser obrigatória. Por enquanto, ela é experimental. Rosalina tem 1,52m de altura e as medidas do corpo seguem a média da mulher brasileira. Mas, segundo ela, na hora de comprar roupas novas é sempre uma novela. Confiar só na numeração, nem pensar. Que número você veste? Olha, não dá pra definir certinho, mas meu tamanho teria que ser o médio ou, no tamanho de numeração, 40, 42. Mas eu não tenho, assim, certamente o tamanho certo, porque muitas vezes eu ponho 40, fica até grande. Aí eu coloco 38, já serve. Então não tem, assim, definido certo, conforme a empresa, né, o produto tem que experimentar. Aí esse 4, ele fica pequeno, tem criança que veste até o 8, tendo 4 aninhos, ela tá vestindo até o 8 já. Encontrar peças com a mesma numeração, porém com tamanhos diferentes, é bem comum. Estas duas calças, por exemplo, são tamanho 40. E olha só a diferença de uma para a outra. Roberto explica que essa variedade de tamanhos gera prejuízo no comércio. A falta de padronização traz uma dificuldade enorme, tanto para o comerciante varejista, né, na hora da aquisição dos seus produtos, tanto na hora de vender. Porque o empresário acaba tendo mais resultado quando ele adquire produto do que quando ele vende. Se ele adquire erradamente, provavelmente ele terá um prejuízo acima da média. E a dificuldade na hora de comprar a roupa levou a Associação Brasileira de Normas Técnicas a criar uma tabela com medidas do quadril, cintura e tórax para facilitar a vida do consumidor e também do comerciante. Com a padronização, a modelagem do sul do país, que é maior, e a do nordeste, que é menor, devem ficar iguais. A padronização ainda não é obrigatória, mas os comerciantes já estão optando pelas fábricas que se enquadraram na nova tabela. Aí fica fácil, aí ele pode ser comprar um tamanho 38 de uma fábrica que segue a regra, da outra fábrica que segue a regra, 38 é normal, ou 40 ou 42 é normal. Então ele tem essa facilidade na hora de adquirir ou até mesmo de repor seus estoques. Essa estilista conta que no Brasil, até meados da década de 70, a maioria das roupas era feita sob medida. Depois disso, é que as indústrias chegaram ao país. Já os Estados Unidos e alguns países da Europa, que receberam as roupas prontas bem antes, já trabalham com tamanhos padronizados há muito tempo. O problema é a questão assim, eu estou realmente nas medidas 40 ou... eu quero estar na medida 40. Então, para o mercado, para o consumo, isso é mais interessante, né? Se eu, na realidade, visto 42 e entro num jeans que está na etiqueta lá 38, o meu ego agradece. A indústria vende e o cliente, o consumidor, ele passa por uma satisfação.